jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje nós vamos para mais uma gameplay de Pokémon TCG Online. E antes disso, eu quero dar um aviso para vocês que eu vou estar jogando o pré-release de Pokémon TCG da coleção Sol e Lua 4 na Bazar de Bagdá, e já está vendo os ingressos para esse pré-release, tá? As vagas são limitadas, então se você quiser ir lá jogar, participar de umas coisas lá com a gente, depois a gente sai para comer, faz esse negócio muito louco, participar e tudo mais, vamos jogar esse pré-release então na Bazar de Bagdá, tá? O link para você comprar o seu ingresso já está no site da Bazar de Bagdá. Não esquece de fazer isso, depois eu vou fazer outros vídeos explicando um pouco mais sobre o que é um pré-release, é um pré-lançamento dessa coleção, que vai ser de lançamento mundial e tudo mais. Então eu acho que, na minha opinião, vale muito a pena. E se você é de São Paulo ou região, vamos jogar lá na Bazar pra gente jogar junto. Hoje eu tô aqui com o senhor Gabriel Modesto. Moda, vamos jogar o pré-release lá na Bazar? Partiu? Partiu. Então você vai lá na Bazar que você já encontra eu e o Gabriel Modesto, que hoje eu vou gravar um deck mais uma vez, um deck que eu quero gravar. O Moda não quer gravar, a gente vai discutir pra caramba, porque é um rogue e ele não gosta de gravar os rogue. E eu acho muito louco gravar os rogue. Não, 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 não. Eu então gosto vai, de conta a sua versão. Conta a sua versão então, vai. Não, eu gosto de gravar rogue, mas eu não gosto de gravar esse lixo aí. Esse lixo aí. Lixo que ele quis dizer, no caso, é o Garbodor, tá, gente? O Garbodor, a gente vai aqui com uma linha de 4 Trubbish. A gente vai com um Garbodor de habilidade, pra parar, se colocar alguma ferramenta, a gente para todas as habilidades em campo. E a gente tem também o Avalanche de Lixo, que por uma energia psíquica vai causar 20 dano vezes a quantidade de itens na pilha de descarte do nosso oponente. A gente vai com duas Tapuleles, vai buscar um apoiador do deck assim que ela entra em campo e coloca na mão. Depois a gente tem Impulso de Energia. Como a gente não tem Double nesse deck, eu acho que dificilmente a gente vai conseguir usar Impulso de Energia de uma forma efetiva. Mas tá aí como opção, tá? Vai bater 20 aí e depois dá 20 de dano vezes as energias ligadas nela e no Pokémon do oponente. A gente tem 8 energias e só 4 energias cabem na Lele. 4 delas são Strong Energy, energia intensa, que só pode ser ligada em Pokémon lutador e vai causar 20 a mais de dano. E aí a gente chega no ápice do deck, que é o Caranguejo. Crabominable. Estágio 1. 140 de vida, uma energia martelada corajosa para 80 de dano. Se tiver com energia intensa, 100. Se tiver com a faixa musculosa, a faixa de escolha, na verdade, não é a Muscle Band, não, é a Choice Band, vai causar 130 de dano. E aí ele toma 10 de dano para cada contador de dano nele. Então, se ele não tiver nenhum dano, ele não toma nada. Nossa, máquina. Máquina. Incrível. Entendeu? E se ele tiver algum dano, talvez ele se mate, é verdade. A ideia do deck, tipo assim, crua, bem crua é... Nós temos atacantes que causam bons danos, normalmente 2 hits KO, que dão apenas um prêmio. A gente vai tentar fazer esse lance com o Alteres de Fisiculturismo, já que são estágio 1, vai aumentar 40 de vida deles. A gente vai tentar transformar eles em 2 hits KO também, pokémons maiores, e dar 2 hits nos pokémons do oponente. O oponente também vai ter que dar 2 hits KO na gente. A questão é, a maioria do meta é Pokémon GX e Pokémon X. Então a gente vai trocar um prêmio por dois e a gente vai jogar nessa velha regra aí do Pokémon TCG, desde quando colocou esses pokémons mais fortes que dão 2 prêmios ao invés de 1. A gente vai tentar trocar um prêmio por dois do início ao fim, e tomou dano, a gente pode voltar com a Acerola, que não baseia na Max Potion. A gente vai tentar fazer um loop de Crabominable ou um loop de Garbodor, dependendo da situação. A gente usa infinitos apoiadores nesse deck, 3 Acerolas, a gente vai com 2 Bridgets, a gente vai com 1 Oli, 4 Sycamore, descarta a mão, compra 7, a gente vai com 4 N's e 3 Guzmans. Cara, é muito supporter, né? É, beleza. Bastante. E de item, a gente vai com apenas 2 cargas especial, volta 2 energias especiais da pilha de descarte pro deck, ou seja, todas as nossas energias são especiais, todas são retornáveis. A gente vai com 4 Ultra Ball, bem Staple mesmo, e a Maca de Resgate para tentar voltar essas evoluções aí e tudo mais. Pokémon que faltou explicar aqui é o Oranguru, que o Modesto não gosta particularmente. Ele fala que não faz sentido o Oranguru e o Garbodor no mesmo deck. Mas eu acho que são situações diferentes. A gente não tem Field Blower, tá? Então se a gente fizer um Garbodor, não tem como a gente fazer o outro carinha funcionar. Mas essa aí é a lista, entendeu? Do Oranguru. A gente vai com 3 faixas de escolha e 2 halteres de fisiculturismo e 3 pedras flutuantes. 8 ferramentas no total. 8 energias, 1 milhão de supporters e 8 itens. Cara, são números mágicos. A gente vai de linha de 4-4-8 Garbodor, 4-4, sabe, 8 Crabominable. É bizarro, mano. Esse deck só pode ser bom
só pode dar certo. Eu quero muito já ganhar a primeira gameplay pro Modesto ficar um pouco mais tranquilo, porque ele tá um pouco preocupado com o nosso deck aqui, o Crab Shack. Tô? Nossa, eu tô suando de preocupação. O Crab Shack, que é uma lista, deixa eu achar o nome do peão aqui que fez essa lista. Eu fechei? Você lembra o nome do peão? É o carinha lá da Six Cards. Beto Carreiro. Beto Carreiro fez essa lista, tá? Beto Carreiro, escritor de artigos lá da 60 Cards. E a gente tá aqui mostrando o deck do peão. Pukachão! Beto Carreiro! Tchacachão! Cachão! É, ele faz isso mesmo. Não, isso aí é o Relâmpago Marquinhos. Relâmpago Marquinhos? É. Olha lá, a gente vai pegar um Garbodor. O que a gente vai fazer com o Garbodor? Passar o carro. Opa, ainda mais com a fraqueza. Certeza. Tá o deck chato. É bom, o deck é bom. Mano, olha só, a gente joga com um... com um Crab boxeador. Nice. Olha, se te serve de Very consolo, a gente só tem 8 itens nesse deck. A gente não vai tomar nada pra Garbodor. Não, não vai tomar não. É porque o Garbodor não tem o segundo ataque, né? É, ele só tem um ataque. Ah, mas aí pra usar o segundo ataque, meu caro, ele vai ter que colocar 1 milhão de energia? Oh, peraí, pera. O Trumpsh tem resistência à pedra? Por quê? Você quer dar Oli? É. Não, tem não, a gente já leva, se der. Então leva já. Você quer ir de Oli? Agressivo? É, é lógico. É, o deck é ruim, mas aí ele já vai lá e já vai na agressividade com o deck, vocês estão vendo, né? Ah, mas se for pra ser agressivo, vamos ser agressivo. Não, tem que ser agressivo mesmo. Gostei. Gostei da atitude. Ó lá. Pô, pressão. Cenzão. Fora o baile. Boa sorte aí, Garbodor. Batendo zero no próximo turno. Aí, mano. Como que o deck é ruim? Carbominable neles. Quem que ganhou o regional de Belo Horizonte? Se tivesse pegado um Carbominable desse, tinha tomado o puro do bolete aí. Só porrada. Nossa, você tá falando muita merda. Não, mas não fala isso. Fala, vamos divertir. Olha só, aqui. O Garbodor ganha do Carbominable. Como? Olha só, fiz outro Carbominable ainda. Será que ele vai tentar tirar? Nossa, aí ele tá na caca, né? Nossa, ele nem conseguiu, mas eu vou tomar 40 na volta. Nossa, fiz o loop. Nossa, ainda garantiu. Não, não, meu... não, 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 não. Sim. Sim. Não vem não, tá certinho. Não tem como jogar errado. Calma. Tá tranquilo. E o Carbominable segue comprando um prêmio por turno, tá? Que é isso que ele faz. Máquina. Máquina. Nossa senhora. Olha essa acerola que a gente tem na mão, gente. A gente ganhou no próximo turno e o cara falando assim: cara, eu estou perdendo com o Carbominable. Eu devo preocupar pela questão dos meus treinos? Será que eu fiz alguma coisa errada? Olha, eu não gosto da Vila Po, porque a Vila Po vai me dar um dano que vai me desestabilizar um pouco aqui com o meu Carbominable. É, eu não gosto, entendeu? Não tem nem como tirar a Vila Po, velho. Não vai Blower, velho, cara. Não vai como nada. Mas eu acho que a gente não perde isso aqui mais não, mano. É, não fala isso, velho. Eu acho que não perde mais não. Nossa. Olha lá, ele passou, falou. Só passou. Voltei, subi. Fiz o bichinho. Vai tomar 60 de leve. Fiz o Carbominable, pou. Coloquei energia. E bati, mais prêmio. É 3 Trubbish. 3 turnos e 3 Trubbish, suave. Nossa, que é isso? Eu tô de loop de Carbominable eterno. Não ele... perde mais, cara, olha só. Ele já matou, já. Matou como, brother? Matou mesmo. Mas é porque faltou o Alteres de Fisiculturismo. Aí a gente não pode fazer nada, né? E, mano, você tem que... Você não vai tirar o cara, vai matar todos de lelê, mano. Eu sei, ué. Mas o que, que eu posso fazer, mano? Eu não comprei nada. Mano, ele tá gastando bastante item, ou não? Tá. Mas a gente não tem a Rainbow, né? Vê quantos itens ele já gastou. Ó, o cara vai ficar no loop de Só 2. Bastante, hein? Ele vai ficar no loop de Espion. Se ele fizer isso, a gente perde. Eu sei. Ele não pode fazer isso, não, mano. Olha só esse Trubbish que a gente comprou. Achei maravilhindo.
Isso, e essa é strong que a gente não vai ligar em ninguém. Ou você vai ligar no bicho pra ele morrer de uma vez mesmo. Ele vai morrer de qualquer jeito mesmo. Pelo menos você não perde a legislação. Bate mais 120. Nossa, olha só, gente, é uma máquina. É, agora deixa eu te contar. Agora a gente perde, né? Se ele usar um item e a gente vir com a Rainbow, a gente ganha. Não, o deck começou bem, velho. Acho que muita gente em casa aí deu uma assustada, falou, cara, olha lá, velho, nossa, olha aqui, esse drampa. Aí tem, esse aí tem bolas, hein. Quero baixar o drampa, velho. Que... Olha só, galera, é o seguinte, parece que tá apavorante, mas não tá não, tá? Não, se, não tá não. Se vir a Rainbow, a gente ganhou, não? Ganhou como? Tem 3 prêmios. Sobe o Garb, né, velho? O que tem pra fazer mesmo? É porque eu tô com medo de a gente comprar um Dead Drown, olha lá, ó. Nossa! Nossa! O deck é um mito, não vem a Rainbow. Mas tudo bem, tem nada duas não. Duas Bridget, mano. Duas Bridget a gente comprou. Nossa! Inacreditável. Mano, eu já vou trazer um Crabominable. Não é um Kraka Brawler? Como assim? Ué, Cabrawler é o básico. Você não vai pôr o básico na mão e baixar? É, baixar o básico. Mas você falou Crabominable, o nome errado. Dele é Cabrawler, desculpa. Eu falei errado. É, e a gente beleza. Perdeu o Garbodor à toa. Não, não perdemos à toa. Como que você ia saber que ia dar um Sycamore e não comprar a Rainbow ainda? Não ia comprar a Rainbow. Foi bizarro isso. A gente tá perdendo. Nossa senhora! Tá bom, eu quero muito matar essa Lane. Nossa, velho. Que isso, mano? Tá agressiva, né? E agora? Vai pôr o que na frente? Uma double no nosso deck a gente matava, né? Mas não tem double. Tem que ser o Cabrawler, né, Alex? Não, não tem que ser ele, não. Ah, então tem que ser quem? Sacrificar ele, oi? Não, cara. Tem que ser o Cabrawler. Se a gente comprar alguma coisa, a gente... bate com ele e mata ele. Nossa senhora, meu Deus. Tá. Olha o bicho, querendo. Tá bom, você vai ter que dar a Bridget e rezar por Anguru comprar uma energia. Pega 3, véi. Só dá 2, né? Será que você compra energia? Aí Strong Energy na mão, Strong Energy na mão. Uou, foi bom também, hein? Curti. Uou! Não, foi bom, ué. Olha lá. Bodybuilder, porra! Fala que não fez diferença. Aqui é bodybuilder. Agora ele vai bater 150 e eu tô morrendo na conta, mas quase que eu não morro. Nossa, mano, é uma energia só, velho. É uma energia só. Nossa, veio. Veio, eu vou dar zica de novo. Tô podendo dar zica, né? Obviamente. Nossa, ganhamos, viu? Ganhamos, viu? Tem que vir energia, pai. Você falou, falou, falou e a gente ganhou. Vai vir. É, tem que vir energia. E ganhamos por quê? Não acabou então, ainda? Só olha o que vai acontecer, então, nesse turno. Só olha, só olhando, observa. Tô olhando, não, não, tô olhando, tô olhando, tô olhando. Então observa aí, high five. Isso, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Olha ali, veio tudo. Que pena, né? Aham, aham, ainda tô observando. Ué, mano, a gente pode bater de Rainbow, você não entendeu isso, não? Não entendi, é pecado. Entendi, eu entendi, eu só tô querendo ganhar mesmo na discussão. Eu queria essas Strong no deck? Acho que nem queria. Nu! Nu! Muito damage! Olha lá, o que, que a gente precisa? Nada. Absolutamente só um Garbodor, ganhamos. Olha lá, subiu a Lele e um Garbodor, ganhamos no próximo turno. Por quê? Porque a gente deu um prêmio a partida inteira.
ganhamos do deck campeão do regional. Você não ganhou ainda? Não, mas deixa eu ser positivo, mano. Por que que você é assim? É, porque o jogo não acabou, velho. Mas, mano, eu preciso de um Garbodor. Vou comprar ele, mano. Não vou, não? No N? No Oranguru? No N, no N pra ou você um? Acha que eu vou comprar 12 Strong? As que eu voltei pro deck? Ah, só preciso do Garbodor, cara. Vamos lá, vai. Sobe, garoto. Vai lá, faz seu nome. Só finalizar, hein, Trubbs. Só finalizar. Garbodor. Nossa! Mano, essa gameplay foi a gameplay, cara. Parabéns. Modesto, reclamou pra caramba. Mas olha lá. Que pena, amor. Que pena. Veio Ultra Ball. Veio Maca. Veio Garbodor. Veio assim, cara, não tinha o que fazer, era só ganhar. E ficou me devendo um prêmio ainda, viu, senhor Pegnos? No próximo partido eu vou pôr 5. Crabominable ganhou do deck campeão do meta nacional, do meta brasileiro. 3 vitórias consecutivas. E aí? Porque você não quer falar, né? Que antes da gente jogar, a gente não tava botando fé no deck, mas a gente ganhou 2. Então a gente tá em sequência de 3 vitórias aqui. Agora não vai ganhar, não. Você acha que não ganha da fada? Guards? Você acha que não ganha de Guards? Eu acho que é Xerneas Break. Você acha que é Xerneas? Acho. Nossa, que mão cagada, Jesus Cristo amado. Não, não tá ruim não, um Nzinho aqui da amizade. Não, eu falei cagada que é boa. Que é N, mano, Bridgetson. Você quer dar Bridgetson com essa mão? Óbvio. Se o Oranguru tiver na deck, né? Se não, aí vai de N mesmo. É, porque tem Strong na mão, tipo, isso que é o ruim, velho. Você não starta com o bicho, não pode puxar ele. Tá, vamos lá. Tá aqui. Então é uma boa, eu acho. Eu não gosto, mas respeito, né? Aquela coisa assim. E aí, faz 2 negócios ou só 1? Como é que é essa história? 2, não, faz 1. Deixa um espaço. Isso, deixa um espaço, isso. Float na frente, passa. Parece bom. Não, parece ruim porque a gente tá com 2 cartas especial, né? E se vir um Sycamore, eu vou usar sem medo. Ó, sem Villapô, Villapô acabou com o deck, hein? Villapô foi chato, hein? É uma coisa a se pensar. Passou, vai, top deck com suporte. Nossa, mano, a gente top deckou bem demais, que cagada. Faz do banco, Oranguru. Vai, suporte, Zika. Podia ter sido pior, né? Gente, olha isso aí que tá acontecendo, gente. A gente tá dando muito dano, 100zão de dano. Nossa, olha as outras bombas que a gente pegou. Mano, esse deck é muito bom, mano. Como que esse deck não tinha aparecido antes? Caramba, mano. O deck é animal, mano. Melhor lista que eu já vi aqui passando nesse canal. Crabominable. Uh-huh. Isso não é Rogue, não, mano. Isso é Tier 2. Tier 2. É, sim. É. Uai, mano. Olha lá, velho. Batendo quicada. Quicadinha. Vai morrer agora, velho. Vai morrer como, mano? Onde? Onde? Ela é essa cerola na mão, é isso? Não acredita, não? Ele vai ligar a double e morre. Você acha que ele vai ligar a double? Óbvio, não tem por que ele não ligar a double. Não vai ligar a double, não. Ó, tomamos N ainda, show. Show! Eu tô chateado que ele usou só um item até agora, eu queria, eu esperava mais. Não veio a double? Nossa, aí você tá cagado. Mas se você bater, você morre, né? Tipo, alguma fita assim. Não, porque eu vou dar cerola, né? Posso bater de Garbodor esse turno pra 20. Ah, incrível 20.
Você não quer bater de Garbodor? Eu acho que tem que dar Acerola esse turno. Então vai, mano. Bate 20, então, mano. E faz o Garbodor, entendeu? Da habilidade, trava ele lá. Não, se bem que não, né? Não. Essa play. Você não quer bater de Trubbish e tentar tirar uma energia? Não, mano. Aí você pega um pesado comigo. Aí você quer que eu gaste uma energia especial. Ué, tem dois Special Charge, foda. Mano, essa bicha aqui não recua, não. A gente tá esquecendo disso. A gente tem que dar Acerola esse turno. Então deve tomar Acerola, ó. Você quer bater de Trubbish mesmo, mano? Mano, 20 vai fazer diferença? Você acha que vai fazer diferença? É uma pergunta, mano. Porque, tipo, de qualquer forma, a gente vai voltar de N. E se tira, é bom pro cabo do Minigo. Boa play, moda. Mas é porque deu cara. É, se fosse coroa, ia ser crucificado. Ia, exatamente. Obviamente, né? Automaticamente, quando é escuro. Aí ele ligou da mão essa. Automaticamente. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que a gente morreu. E só. Mais nada. Não, tá bom, mas ele não deu quicada. Então... E continuou sem dar quicada. Bate na Gardevoir mesmo ou você quer bater em outra coisa? Não, tem que bater. Você não quer dar um Guzma e matar o Haltz? Não, o nosso prêmio tá... Hã? Não, não tem como fazer essa jogada que eu falei, não esquece. Tá bom. Você não vai dar supporter? É o que eu tô perguntando. Um Oli ou um Sycamore esse turno? Não, um Sycamore, pô. É, mano, o Rainbow vai fazer o que agora? Nada. E aí, o negócio é pôr outro Trubbish, tem que fazer o Toxina, não tem? Tem. Então só vai, Leck. Então vamos lá, martelada corajosa pra Senzão e é isso aí. No próximo turno eu ponho mais um Strong e tô levando essa Gardevoir. Faltou o Alter, né? Faltou o Alter, mas eu comprei o Alter? Não comprei, eu queria ter comprado. Eu também. Mas, né... Nossa, Leque, que agressiva. Luz. Mano, ele não usa item, eu tô com raiva disso. Mano, tem um Garbodor no campo, ué. Por quê? Você não usaria, não? Não. Qual o sentido de usar item com Garbodor em campo? Com medo daquele bicho ali, ó. Eu não, eu tô com medo da frente mesmo. Não, mas esse aqui nós vamos levar. É, tem que levar primeiro, né? Você não confia que vai vir a faixa e a energia? E o Crab Dominable. Não, o Crab Dominable tá na outra ball. Ah, tá. Tira um Cabrawler e um Garb. Tem bastante coisa ainda. Tô querendo dar um Ultra Ball antes pra comprar Coranguru ainda. Saca? Antes de dar o N. Então, sim, dá Ultra Ball no Garbodor Toxina. Isso aí. Vai lá. Vai, vem as duas que eu preciso.
É, né? Vai quebrar o Uranguru, mas é a play. Energia e faixa, energia e faixa, energia e faixa, energia e faixa. Odeio esse jogo, jogo maldito. Inferno. Mano, a gente nem bater vai bater, velho. Vamos perder o caranguejo. Não tô acreditando. Ué? E eu não tenho caranguejo pra dar a volta no próximo turno. Nossa, agora eu fiquei triste demais. Não, agora eu fiquei triste. Não, mudei o meu semblante. Tô chateado. Não ter batido, eu não esperava. Não, não ter batido não existia, mano. Que isso? Rainbow ou Strong? Oitentinha. Não, oitentinha tinha que ter levado. Oitentinha. Tem 190 nesse bicho aí, mano. Que aqui, tem dois itens aqui, ó. No próximo turno bati de Garbodor. Mano, o deck do Crabominable funciona, só que o jogo não quer que fazer funcionar, entendeu? Funciona no... pré-release. Nossa, ele deu um Guzma, eu tô muito feliz, caramba. Nossa, eu tô muito feliz dele matar esse gravador. Muito, muito. Jogou errado, hein? Foi boa a bait, gostei. Gostei, agora vai, energia... Nossa, mano, eu vou de Sycamore. Então vai. Porque a gente tá muito na vantagem, eu acho, se comprar. Compramos. Glória a Deus. Amém. Nossa. Vou fazer outro pra ele ficar com medo já. Mas deixa a float na mão. Tchau, Gardevoir. Loucura, manes. Que isso, velho. Com a Abominable é emoção, cara. É melhor do que jogar com o Passimia. A gente tem Lele ainda? É duas Lele só, né? É duas, já era. Tem que vir a maquinha. Tem duas macas? Tem duas macas. Ele podia não ter Garbodor, né? Já pensou? Se a gente dá um Guzma no próximo turno e pega esse Kirly aqui e ele só passa? Nossa. Olha lá, mas ele fez. É, mas ele matou. É. Yeah. Quantos itens tem na pilha? Ainda pouco, por incrível que pareça. Dois. Três itens. Três. Três. Nu. E não tem Blower, né? Como um deck de sem Blower joga com Garbodor pra não tirar a Tu pra bater mais? Véi. Eu não vou falar nada, eu vou deixar. Vou só observar aqui. Perdemos, né? Perdemos, eu acreditei, mano. Se ele passasse aquele turno sem fazer nada, eu tava show. Mas agora, velho, Garbodor é muito ruim, mano. Se o deck fosse de 8 Crabominable, a gente ganhava. Mas Garbodor não bate nada. É mó ruim esse bicho. Tu não tem Food Blower, velho? Se tivesse o Food Blower, você já tirava 2 e já batia na metade da vida dela. Não, acabou, nós não temos nem nada no deck. Então é isso. Nó, compramos quase o que era pra ser. Lamentável, viu, gente? Lamentável, eu não gosto, não. Nem Gardevoir, nem Greninja quando ganha aqui nesse canal. Mas tá bom. Tá bom, tá bom. Deck sem Blower. Mano, por que que tem que ter Blower, velho? Sei lá, o cara não fez um estudo. Blower é staple em qualquer deck. Pelo amor mano, de ele Deus. Deu um Guzma na Lele. Ele tá levando um jogo. Ah, é, se ele ligar uma energia... É. Gostei dessa play dele aí, achei arriscada. Que arriscada, velho. Nosso jogo tá um lixo, tá certo, velho. Não, é, ele ganhou, foi senhora. Fácil, viu? Sobrou um pouquinho de dano aí, achei. Não precisava de ser tão agressivo assim, não. Sobrou dano. Calma, que era só um teste essa, e agora quando a gente pegar a próxima Gardevoir vai dar bom. Vai ser incrível, vocês vão ver, não, demais. Incrível!
Olha lá, vamos pegar Garbodor de novo. Garbodor a gente já viu que é fácil, né? Só ganhar. A gente tem 8 itens no deck, mano. 8 itens. Para pra pensar nisso. Parei. E agora? Uai, tô suave, não? Tô não? Tô jogando firmão aqui. Ou não? Se você tá falando. Oxe. Ó, você não tá falando as jogadas não, você tá vendo eu jogar aqui sendo magnífico com o deck, né? Tô assistindo, né? Pois é, eu vou trazer dois caranguejos e... E o Oranguru nessa play aqui. Ah, eu traria mais um Trubbish. Ligaria a Rainbow no Trubbish do banco. Não gosto dessa play. Eu prefiro, então, não ligar a Rainbow. Oxi! Como assim você vai perder o turno de imunização? É porque tem que ser no ativo, mano. Depois eu não consigo recuar. É, se você ligar no ativo, ele pode descartar no ataque. Vai riscar? Boa. Vai nada. Tu ligou atrás. Ai, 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 meu Deus do céu, dá-me forças. Vamos abrir dois boosters de Magic ao vivo na gameplay de Pokémon? Vamos! É isso que o povo quer, não é? Certeza. Eu tenho um booster aqui, pessoal, de Hora da Devastação, só que é o booster de Showdown e um booster de Amonkhet. Esses boosters só vem em carta fleda. Você pode tirar o quê? É, eu vou te mostrar como é que é esse booster. Vou abrir o Jamon Kef. É como se fosse um booster premium de Pokémon. Só vem carta foil aqui, certeza. Vem uma land full art. E só vem carta rara, entendeu? Ó, tirei uma mítica já, de cara, ó. Mechanized Production. Olha só, uma mítica. Tirei uma rara. Snitcher's Craft. Snitcher's Craft. Tirei a land full art. E a foil é? Uma mítica foil? Mindrake Demon? Uma mítica foil. Isso é bom? Uai, mano, é como se a gente tivesse tirado duas ultra raras no booster, uma rara, entendeu? E uma energia foil. É basicamente isso no Magic, né? Manja aí. Primeiro booster veio duas míticas. As míticas talvez não sejam aquelas míticas, né? Que todo mundo... Pô, mano, veio tudo. Cara, não veio nada, na minha opinião. Como assim, velho? Ó, Float Strong. Aí você põe um Alter no bicho. Porque você não precisa da Choice. Liga a Choice no outro Trubbish. Que já faz o Garbodor. Dá o Oranguru. Aí você vai dar o... Já tem o Scamar garantido. Caraca! Bedif? É assim que você chama? Nossa! Tirei, limpei duas coisas ruins do deck. Nossa! Bedif, vai. Bedif, palmas pro Bedif. Nossa! Olha como vem, mano. Olha lá. Tome. E não morre na volta. Então, beleza. Tiramos duas míticas e eu acho que... Queria saber se essas cartas são caras. Você podia entrar aí na Liga Magic e ver pra nós. Tá, vou entrar. Eu tirei uma mítica foil, mano. Mindrake Demon. E Como é? Você vai entrar aí pra ver? Obviamente. Mindrake Demon. Coloca aí. O Vrak é com W. Mindrake. Mind de mente. E Vrak de... Eu não sei o que significa a palavra Vrak. Vê aí quanto é a foil. Mind o que mesmo? Mind W-R-A-C-K. Mind Walk. Tem espaço? Tem, espaço Demon.
Enquanto isso, eu tô comprando um prêmio aqui de boa e sobrevivendo. Manjei. Essa carta acho... não achei, não. Vou ver na Tron. Mind Vrak Demon, velho. Mind Vrak com W. Claro que tem. Criatura demônio. Tem voar com atropelar. Caraca, é bruto, hein? Ué, 4 mana é uma carta com 4 mana num corpo 4/5, com um monte de coisa. Na minha cabeça tem cara de ser muito louco. Certo. Você achou aí ou não? Tô na busca. Enquanto isso, eu tô assistindo um joguinho que tá muito bom. Que decobado. Nossa, se ele não me matar, mano, a gente tá muito Deus. Nossa, sobe esse bicho aí, vai, descarta minha energia especial. Sobe, sobe. Isso, vai. Bate em mim, descarta minha energia especial. Ó, oh, comprar mais 2 prêmios nesse turno. Se teu hobby é jogar, é jogar, tá de parabéns. Ligo nada, né, mano? Vou ligar esse, o Alter porque eu posso. Assim. Não, esse aqui tá suave. Pode falar assim, tá, também. Olha aí. Se teu hobby é sentar, o Drampinha tá de parabéns, você sentou mesmo. Palmas, Sr. Crab Omnable. Sensacional. O cara não tá nem acreditando, mano. Nesse momento o cara tá desacreditado. Ó, se eu não tivesse feito isso aqui, ainda dava pra dar Guzma e levar o bicho dele no próximo turno. Ô, oh, achei a carta. Custa 2 dólares. 2 dólares a minha mítica, galera. Poderia ter aberto uma mítica de 100 dólares, mas não. Abriu uma de 2 dólares. Mas e a foil? A foil deve ser um 5, né? Não, a foil é 2. A foil é 2 dólares? É, a normal é 0,79. Aí sim. É. Vamos lá. Agora coloca aí, ó. Mechanized Production. Mechanized Production. Deve ser outra mítica também de 1, 2 dólares. Estou à procura. Mechanized Production. Achei. Custa 5 dólares. Custa 5 dólares Mechanized Production? Sim. Uou, já tenho 7 dólares aqui na mão. E um booster, hein? Um booster de 7 dólares. Agora olha aí, ó. Stitchers. S-T-I-T. Stitchers Graft. Stitch, e aí depois do STIT vem o quê? STITCHER apóstrofo S graft, com G, não é craft, é graft. Stitcher Geralf? Não, graft. Achei. É uma mão? É uma mão, uma rara só. Mas ela é foil ou não? Normal. Ah, então custa 30 centavos. Louco, curti. E o terreninho full art aqui, R$1, né? Lógico, nas melhores horas, mais não, próximo foi, de você. Foi bom. Agora vamos aqui pro Diora da Devastação. Ele deveria vir com 4 cartas também. Senhor só que amado. Teve um erro de produção, que ele tá vindo com uma carta a mais. Ele vem com 5. É, aí sim, hein, Luquinha. Se você tirar 6, então... Não, uma rara a mais, uma rara a mais. O cara vai bater de trampo de novo. Ó, já abri com um gatinho aqui, ó. Harmless Offering, é um gatinho. O cara tá oferecendo gato. Harmless Offering, quanto é isso? Har, com H, Harmless? H-A-R-M, Harmless Offering. Harmless. O oponente ganha... de uma permanente alvo que você controla. O oponente alvo ganha controle de uma permanente alvo que você controla. Bom, você tá dando uma coisa pra um brother, né? É carta de Commander isso aqui. Custa 50 centavos. 50 centes ou centavos. Oh, a gente não tem que jogar, não? A gente tá jogando, o cara tá jogando. E o pessoal tá prestando atenção. Olha aqui, ó. Harmless Offering partiu e a de baixo é... uma rara, o senhor Yahene. Yahene é baratinho. Põe aí Y-A-H-A-H-E-N-N-I. Yahene, é uma criatura lendária. E a Rene deve ser uns 5 reais, eu acho, 10 reais. Ah, por aí mesmo. E a Rene Expertise? Undying Partisan. Ah, custa 1 dólar e meio.
$1,50, raras de Magic. Você que reclama das raras de Pokémon? É, as de Magic custam mais que as raras de Pokémon. As raras de Pokémon, pelo amor de Deus. Pelo amor de Cristo. Ó, vou bater de novo que a gente tá locado e não tá podendo fazer muita coisa, não. Tá. Você não pode dar Special Charge? Não podia, eu já voltei todas. Tá, e a Rene, vamos voltar aqui que eu preciso ver a câmera. E a Rene, a nossa próxima carta é um terreninho full art. Certo. E a próxima, que deve ser a foil. Não é a foil, é a foil! Toolcraft Exemplar. Não caiu isso aqui, hein? Coloca aí, agora o craft é de craftar mesmo. É um anão, mano, de uma mana, 1/1. Toolcraft Exemplar. Tá no nosso turno, a gente tem que subir alguém, que vai ser o Garbodor. É tool de, tipo... Nossa, ele perdeu, né? O joguinho. Ele perdeu ainda não. Perdeu ele só sim, tem 3, ele só tem 3. Vai dar 90, mas 180. Ah não, beleza, foi mesmo. GG jogão? GG jogão. GG jogão então, morreu aí. Eu não achei tá. Um anão, não. Você não achou, não? Toolcraft Exemplar. Tem mais uma carta aqui, eu tô ansioso. Mas é tool de ferramenta? É T-O-O-L-C-R-A-F-T. Toolcraft. Toolcraft Exemplar. Exemplar. Ah, custa 50 cents. E a foil? A foil? 1 cents. Não é possível. Sim. Ah, você tá de brinks com o meu poker face, eu não vou conseguir comprar nenhuma pizza hoje? Tô falando, não tô brinks não, ó. É um cara segurando uns negócios, barbudo. Tá, então vamos lá, última carta, já que o booster vem com defeito, é? Não sei o que que é isso. Não vou nem falar também, não. Chama Sturm Constable, é uma comum foil. A gente nem vai olhar o preço. Nu! Ô, por que tu startou outra? Era pra startar outra mesmo? Claro que era, ué. A gente tá aqui em 40 minutos de gameplay, tamo ganhando todas, a gente só perdeu aquela pra Garbodor, pra pagar Devor, porque a gente deu uma sorte. Ah, entendi, porque a gente brincou, né? Sim, ficou muito claro isso, eu acho, inclusive pra audiência. Esse sleeve da Milotic tá paia. Humilde. Lamentável, hein? Abri 2 boosters de Magic, mal tirei $10 de carta. E o pior, né? Tem que achar alguém que paga $10 nessas cartas. Pô, ele só passou, velho. Você quer dar um N nele ou não? Ah, lógico. Tem que dar, né? Tem muita carta. Pô, eu queria um Oli, hein? Já pensou o Oli? O Oli Strong. Liga no Trubish, Rainbow. Ah, mano, vou fazer os Trubish tudo, nem ligo. Fui embora. Próximo turno, Ultra Ball, Lele, Sycamore, vem a Strong, vem tudo, já começa, pou, nesse tapo Lele, pou. Acabou o Enable agressivo, mano, é o deck agressivo, é o jogo fácil, não? Vai só 2 Lele no deck, já é melhorzinho. Aí se o cara quiser montar a versão humilde do deck, ele troca as 2 Leles por 2 Random Receiver. Cara, eu não entendo esse pessoal que fala que pra trocar o Random... Tapo Lele pro Random Receiver. Faz sentido taticamente, dependendo do nível competitivo, que foi a mesa que você joga, realmente faz sentido. Mano, ele ligou uma energia de fada? Ele deu uma energia loto numa energia de fada? What? Mano, eu tô aqui só fazendo meu papel de Corbom Enable, que é ganhar, tá? Ganhar sem massagem. Tá bom. Sycamore High Five. Aqui é Rogue, mano. Olha lá, Strong. Cadê o Carbominable? Cadê ele? Cadê a evolução? Bate Trump. Sério? Um Choice. Trump Choice. Então vai. Quarentão ainda vai descartar energia. Olha lá. Olha como ela vem. Olha a cara. Tá. Mas foi bom os quarentão, porque agora a gente leva, né, na volta. Sim. Boa play. Você tá bom, hein, menino? Tá treinando? Andou treinando?
Não, não andei não. Estou andando fazendo muitas contas de matemática, aritmética e... Aí sim, garoto. Tá indo na aula, né, direitinho, na facul, cedinho? Gostei. Opa! Não tá não? Aí eu fiquei chateado já. Se eu não tá indo, tô chateado. Tô, é. A gente vai ganhar agora. Vamos ganhar agora. Eu sou agressivo, eu nem ligo. Dá a maca pro Trump e põe no banco de novo. Só pra gente não comprar. E você também liga o altar pra gente não comprar isso aí. Não, mano, eu vou comprar outra bola, vou comprar o Carbon Navy. Você tá achando que eu não vou comprar? Vou comprar. Não, só tô falando pra gente ter mais chance. Não, eu vou comprar lá. Não comprei! Ah! Meu Deus. O que que tá acontecendo aqui? Cara, a gente não tá ganhando, não? 80, 110? Não, mas a gente não mata, mano. Ah, mas não ligo, não. Eu bateria de Cabrawler. Mano, mas ele volta bate pro jogo. Bate de Cabrawler, você tem que dar esse dano. Senão ele dá um gusto e mata. Ai, meu Deus do céu. Caramba, só porque a gente tá no YouTube mesmo, viu, mano? Porque não faz sentido nenhum, cara. Isso faz que a gente sim. Tá muito... Soco da luz! Soco da... Ficou com 20, vintão. Aí, quais? Mano. Quais? Próximo turno é Strong Wally, pô. Strong Wally. Ele tá jogando de quê, hein, esse cara? Garvey Devor. Ele usa energia loto, velho. Entendi. Eu sei que a gente... O Gardevoir só não perdeu esse turno por sorte, tá? Será que essa partida vai prolongar? Vamos comprar os prêmios rapidão aqui com o poderoso Crabominable. Mano, o Crabominable, ele é tão bom que eu tô achando que é melhor que o poderoso Sea King, cara. É melhor que o deck de Sea King. E era louco o deck de Sea King, viu? Não é por nada, não. Sea King? Mano, era louco o deck de Sea King. É o que com é uma energia... King? Uma energia bate 10 mais. Se você curou, bate 70 mais esse turno. Aí você punha Rainbow, cura com Mares. Ah, mas dá pra curar com a Jinx. Não, dá pra curar com outras coisas. Mas o Sea King rodou, eu acho. Acho que não, hein? Bom, esse turno a gente compra o prêmio, viu? E não foi pouco, não. Faz o habilidade. Vou fazer o de habilidade, pôr Strong, Wally e não temos o de habilidade. Pra Izona. Então faz outro Cover Enable. Que você já vai fazer, dá Wally, já faz dois, zera a mão, compra prêmio. E a gente já puxa o Garbodor do Prize. Nossa, mas eu dou muito dano e eu tô inteirão e eu tenho 180 de vida, viu? Eu sou o caranguejo das neves com 180 de vida, me respeite. Olha só. Nossa. Como compramos. Meu amigo. Olha, a galera na stream tá em choque. A galera, cara, mas tá certo isso daí, esse Crabominable? Que tá dando um pau nessa Gardevoir aí? Tá certo isso? Meu amigo. Mano, eu não lembro dele comprar dois prêmios, não. Foi, ele matou os dois aqui mesmo? O Trubbish ele matou mesmo, lembrei. É, ele matou o Trubbish. Depois ele matou o Carbominable, é, que deu... matou o Cabrawler. Que deu 1000 dano nele. 1000 danos. Ele matou o Cabrawler. Parece que alguém tem medo de Garbodor aqui. Eu gosto, enquanto tem medo de Garbodor. Não, ele não vai matar o Garbodor, não, mano. Ele mas vai eu só... mato? Ele só deu stall. Não mata, não. Agora não. Mata, com a marca. Não é... Ele deu a maca agora. Olha que gênio. Palmas, né? Ué, o deck que não tem Field Blower? Não, mas... Nunca tamo... vi, velho. Mano, não veio, cara. Não veio a Rainbow. Veio já a... pensou se precisasse? Ah, não ligo. Veio a... Volta com a carga. Rainbow e Strong. Tá nice. Um por um. É, o mano não tem habilidade, não tem nada. O Crabominable segue com 180 de vida sem nenhum dano. Tá batendo infinito. Ele não tá pondo dano nele. Tem acerola. Agressivo, tem acerola na mão. Eu acho que tá tranquilo. Eu, nesse momento, se o juiz não brigar comigo, eu ponho um pé na mesa. Nossa. Se for aquelas mesas dupla, saca? A gente põe pra trás assim, ó. Fala assim, ó. Pode jogar, parceiro. E espera o brother. Fala assim.
Acho que eu nem fico assim, ó. Nem fico com a mão assim, ó. Nem fico flipando. A mão em cima da mesa, ó. Ó lá, comprei o do turno. Compro o do turno, põe em cima da mesa. Liga a energia. Já puxa o prize. Liga a energia. Puxa o prize e já era. Ó, puxa o prize, põe em cima da mão. E fala, pode ir, Joe. Vai lá. E põe a outra perna nesse momento, em cima da mesa. Põe as duas. Vai lá, Jão. Mano, o bicho tá grande mesmo, velho. Ah, mas como é que você perdeu? Não, tomei DQ. Pus as duas pernas em cima da mesa e fiz chacota com o meu oponente e perdi. Gênio. Gênio. Palmas, gênio. Cara, a única forma de matar os bichos dele é se ele botar 1000 itens, né, na pilha de descarte. Mas ele não tá fazendo isso, então tá um pouco mais difícil. Não, mas ele também não tá jogando. Ah, ele não tá jogando? Para, né? Ah, para. O cara tá de Gardevoir, mano. Mas ele não montou nenhuma ainda, velho. Vai perder outro round, velho. A culpa é minha ou dele? A culpa... O que eu tenho a ver com isso? Nossa, olha isso aqui. Parece que tá matando a próxima Gardevoir na volta. Luz. Olha, mano, eu tenho uma coisa pra te falar. Eu tenho 180 de vida. Eu quero ver uma Gardevoir com 5 energias. Eu, Crabominable, tenho 180 de vida. Ou a Gardevoir põe 5... Ou você bate e morre. Mano, a gente só perdeu aquela que a gente zicou pra Gardevoir. O deck é um mito. Crabominable, mito. Deve ser. É ou não é, mano? Você curtiu? Cê... Não, pode falar. Vamos lá, vamos começar a discussão já aqui. Pós-deck, vai. Pós-gameplay. Você achou que era bem pior, né, mano? Eu achei que era uma zoeira também, mano. Mas não é zoeira, não. O negócio é de levar a sério, velho. Isso aqui é de estudar, viu? É que a lista tá diferente, mano. É, de estudar e fazer uma lista boa disso aqui. Não, mas é ainda... que a lista tá com Herbodor. A outra lista era Purão, com Brooklet, Octillery e... Nossa, ele nem bateu, velho. Meu Deus. Malandro. Ele nem bateu, velho. Vou dar um N, né? Ele só tem uma carta na mão. Vai dar mais carta pra ele. Senzão de boa, de leve, e o meu aqui bate na volta e leva. Parece promissor. Nossa, cara. Você deu carta bastante. Deu muita carta pro cara. Você não queria ter dado N nele, não? Eu tava com uma chance, carta na mão, pô. Pra dar uma chance, velho. Olha o tanto de item. Continua. Quanto? 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Cara, eu tenho dois atacantes pra matar. Ele quer dar Guzma em quem? Nada. Aonde você tá vendo Guzma, velho? Não, então, ele não sabe. Ele quer dar Guzma em quem? Quer dar Guzma fazer o quê? Nada. Ele tá dando Blower só. Tá bom, mano. Subiu mais 20 do Garbodor. Nu! Ele pôs 5 energias, hein? Parabéns pela coragem. Ele foi lá atrás e pôs as 5 energias. Gostei, corajoso. Larry. Não, sem Larry. Sem Larry. Hoje não, sem Larry. E GG, né? Assina a filipeta aqui pra mim, por favor. Se eu não tiver caneta, tá aqui, tá? Pode usar minha caneta. Valeu, falou. Valeu, falou. Como é que você tá aí, moda, no torneio? Ah, tô meio mal, tô empatando minhas partidas, pai. Aqui, ah, de boa, eu tô de Crabominable, eu tô 3-1. Ah, eu ziquei contra uma Garbodor lá, mas tô confiante no torneio ainda. É, oi, não é? Nossa. Olha o menino, olha aí, olha o nome desse garoto. Foi show. Sério, foi show. Mano, essa gameplay foi show. Me surpreendeu. Eu não sabia que esse bicho era bom de jeito, não. E fácil de jogar. Então é só ligar a energia e passar, né? Tipo, bater. Mano, 80, é só ligar a energia, 100. Passar e bater, velho. É o deck mais fácil do formato. Alô, pai, mãe. E põe seu filho pra jogar com isso na Senior e Junior, que pega título, viu? Se tiver no dia, na veia, pegou na veia certa, pega título Senior e Junior fácil. Fácil, pra Abominable. Pega fácil. Faz um estudinho aí, você quer? Eu vou abrir a lista aqui, vamos lá. Faz a sua opinião rápida aí do que você odiou na lista e o que você quer trocar. Eu?
É. Ah, eu acho que não precisa de 4 Garbodor, 4-4. Eu acho que precisa. Um Special Charge é o suficiente, eu acho. Acho que não. A Bridget não precisa de 2. Dá pra colocar, tipo, deixar ele mais redondo em relação a limpar o deck. Tipo, dá pra aumentar Choice, dá pra aumentar Guzman, Acerola, dá pra pôr Max Potion. Porque Max Potion no Carb Dominable é bom também, você não acha? Eu acho. Inclusive, eu achei que era melhor que Acerola, mas como o cara explicou lá, falando do loop, né, de Carb Dominable, que é o que ele faz nos torneios, diz ele que consegue fazer isso nos torneios. Uhum. Então ele trabalha com loop, né? Bateu, não morreu, Acerola, subiu o próximo, bateu, não morre na volta, e vai. Sim, mas não é tão fácil fazer o loop. Não mas é tão nem simples. Precisou. Mas a lista... É, nem precisou, mas é boa. Eu achei critiquei, top. Critiquei no começo, mas ganhou. Então... Achei top. Não, mas eu achei bom, mano. O deck é simplão, mano. Sim. Simplão, de boaça, tranquilo. Achei simpático, gostei. Gente, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês estejam passando por um ótimo dia. Não esqueça, espero todos vocês no pré-release Só e Lua 4 Invasão Carmin, é isso? Pra mim é Crystal Invasion. Crystal Invasion, Só e Lua 4 lá na Bazar de Bagdá. Não se esqueçam, já tá aqui no link da Bazar de Bagdá, o primeiro link na descrição desse vídeo pra você já garantir a sua inscrição, porque é limitado, tá? Depois não dá pra gente pôr todo mundo lá não, então aproveita que a gente vai fazer um super pré-release na Bazar de Bagdá e eu conto muito com vocês lá. E lá eu vou tentar levar alguns brindes, algumas coisas legais pra gente interagir e ser feliz por lá, beleza? E aí depois a gente pega, sai e vai no Burger King lá, você não, eu, e o Modesto. Não, a gente vai comer a batata canoa. A gente vai comer a batata canoa, eu, você e o Modesto, beleza? Então combinado aí, lá no pré-release de Só e Lua. É nóis, galera. Fiquem com Deus. Brofish dos Brothers. Faz o Brofish aí, Modesto. Brofish dos Brothers. Tamo junto. Até a próxima, galera. Fiquem com Deus. Brofish. Falou! I'm gonna love you, babe. Cross my heart and hope to die.